Olá, pessoal. Eu sou a professora Tara Santos. Estou aqui de novo com vocês. Vamos lá continuar os estudos de ciências. Estou aqui com o intérprete Jonatas hoje também. E vamos lá, vou colocar minha apresentação para vocês. Então, vamos agora iniciar a aula de número 22 do nono ano de ciências. E a gente vai continuar estudando sobre os estados da matéria e as mudanças de estado físico da matéria. A gente viu que existem três estados fundamentais da matéria, que é o sólido, o líquido e o gasoso. E esses estados vão se diferenciar entre si por causa da organização dos átomos que formam as moléculas daquela matéria, né? Conforme eles estão organizados, aí a gente vai ter uma alteração no estado delas. E quem vai impulsionar essa alteração no estado físico da matéria é a temperatura, como a gente já viu antes, né? Uma das causas da alteração no estado físico da matéria é a temperatura, como a gente viu lá no simulador, que eu fiquei aumentando e diminuindo a temperatura para ele poder mudar de estado físico. E agora, a gente viu também isso daqui, né? Como é que estão organizados esses átomos no estado sólido. Os átomos estão bem juntinhos, eles estão bem grudadinhos, não se movimentam tanto, eles ficam ali mais paradinhos. E essa matéria em estado sólido, ela tem uma forma que é fixa. No estado líquido, esses átomos já estão um pouquinho, eles estão juntos, mas não estão tão grudadinhos como estavam lá no estado sólido. E eles têm já uma movimentação aí, eles interagem entre si, estão próximos, mas não estão grudados, interagem entre si. E a matéria nesse estado, ela tem uma forma que é variável. E no estado gasoso, aí a gente já tem os átomos bem afastados. Eles interagem entre si porque eles estão ali numa constante agitação, mas eles estão mais separados. E ele assume uma forma que é variável também. A gente viu lá no simulador, né, como é que a gente faz para mudar os estados da matéria, para fazer essa mudança de estados físicos da matéria a partir da temperatura. Agora a gente vai continuar os nossos estudos por aqui. Então, antes a gente falou sobre os estados da matéria, agora a gente vai falar especificamente sobre as mudanças de estado da matéria. E temos aqui esse quadro para ajudar a gente a entender como é que essa matéria muda o seu estado físico. Vamos lá. O que é que acontece? Aqui a gente tem os três estados da matéria: o sólido, o líquido e o gasoso. Nesse caso aqui, estou representando com a água. Aqui tem a água em estado sólido, a água em estado líquido e a água em estado gasoso. E quando essa água em estado sólido, né, quando essa matéria, de uma forma geral, em estado sólido, ela tem um aumento de temperatura e passa para o estado líquido, a gente fala que aconteceu uma fusão. Então, a mudança do estado sólido para o estado líquido a gente chama de fusão. Fusão é isso. Quando qualquer matéria muda do estado sólido para o estado líquido por causa de uma mudança de temperatura. Quando essa mesma matéria passa do estado líquido para o estado gasoso, a gente fala que a gente teve ali naquele momento uma vaporização. Então, o nome dessa mudança a gente chama de vaporização. Só que essa vaporização ela pode acontecer de três formas. Tem a ebulição, a evaporação e a calefação. No caso da vaporização, que a gente chama de ebulição, ela acontece de forma rápida e com a fonte de calor direta, que pode ser a chama de uma vela ou pode ser o próprio fogão. Então, quando eu boto uma panela com água para ferver, e de repente essa água começa a ferver, começa a soltar aquelas bolinhas ali. A gente diz que aconteceu uma ebulição. Por quê? Porque aconteceu de forma rápida e com uma fonte de calor direta, que foi a própria chama do fogão. Quando eu coloco uma roupa para secar no varal, a roupa está molhada, coloco ela lá no varal. Depois de algumas horas, às vezes até dias, né? No dia seguinte eu volto lá e a roupa está seca. Aconteceu o que a gente chama de evaporação. E o que é essa evaporação? É quando aquela matéria passa do estado líquido para o estado gasoso. Como assim? Nesse caso da roupa, que foi o exemplo que eu dei para vocês, a água que estava presente ali naquela roupa, no tecido da roupa, pela ação do sol,
O sol ficou emitindo a radiação e fez com que a água que estava presente ali naquele tecido evaporasse. Então, como eu tive uma fonte de calor natural e foi um processo mais lento, a gente chama isso de evaporação. E a calefação? A calefação é uma mudança de estado líquido para o gasoso muito rápida. A temperatura está tão alta ali que ela muda de um estado para o outro de forma muito rápida. Um exemplo, quando a gente está com a... Você, não sei se vocês já viram os pais de vocês cozinhando e em um determinado momento a chama do fogão estava ali, acabou de tirar a panela, ela estava extremamente quente e cai uma gotinha de comida ou de água e ela começa a fazer aquele chiadinho. Aquele barulhinho ali é porque ela passou muito rápido do estado líquido para o estado gasoso. Então, aconteceu o que a gente chama de calefação, tá? Então, a ebulição, ela é de forma rápida e por uma fonte de calor artificial direta ali, que pode ser a chama do fogão ou a chama da vela. A evaporação, ela acontece de forma lenta e por uma fonte de calor natural. E a calefação é quando muda do estado líquido para o estado gasoso de forma muito rápida, tá? Então, essa é a diferença entre esses três tipos de vaporização. Agora, vamos lá. Quando essa matéria do estado gasoso passa para o estado líquido, a gente tem o que chamamos de condensação. Tem esse outro nomezinho aqui, liquefação. Eu não gosto muito de usar ele, mas só para vocês saberem que existem esses dois nomes, liquefação e condensação. Eu acho que condensação é mais fácil para lembrar. Então, o que é essa condensação? Passou do estado gasoso para o estado líquido. E qual seria o exemplo disso? Por exemplo, quando a gente vai tomar banho, quem tem chuveiro elétrico em casa, tomar banho, tá ali, abre o chuveiro, ficou ali se molhando, depois de um tempo você olha para o box do banheiro e tá um vaporzinho ali, né? Tá embaçado o vidro, às vezes o espelho também fica embaçado. Por quê? Se você passar a mão, você vai ver que tá a água mesmo ali, tá líquido. O que foi que aconteceu? A água que estava em forma de vapor saindo do chuveiro, esse vapor, quando entrou em contato com aquela superfície fria, que é o vidro ou o espelho, ele condensou. Passou do estado gasoso para o estado líquido. Então, isso seria um exemplo de condensação. Outro exemplo de condensação é a tampa da panela. A gente está cozinhando, deixa a panela tampada. Depois, você desliga o fogo e pega essa tampa e tira. A tampa vai estar cheia de água. Por quê? A água que ferveu ali, né? Daquele alimento que a gente estava cozinhando, foi parar na tampa da panela, e essa tampa da panela estava mais fria do que o restante da panela, então ela condensou ali naquele momento. Agora a gente tem uma outra mudança de estado físico da matéria, que a gente chama de solidificação. Essa é mais fácil para entender. É quando passa do estado líquido para o estado sólido. É o caso de pegar essa cuba aí de gelo, encher ela de água, colocar no congelador, depois de algumas horas a gente vai lá, vai estar sólido, vai estar congelado. Então, essa mudança de estado líquido para o estado sólido, a gente chama de solidificação. E tem a última mudança, que é quando passa do estado sólido direto para o estado gasoso, ou do estado gasoso direto para o estado sólido. A gente chama isso de sublimação. Mas vamos lá pensar. O que é que passa direto do estado sólido para o estado gasoso? Sem passar pelo estado líquido aí no meio. Vocês sabem de algum exemplo? Quem souber de algum exemplo pode falar aqui embaixo. Vou voltar aqui para ver se vocês acertaram, tá? Eu tenho um exemplo que ele é muito clássico, assim, todo mundo utiliza ele para explicar a sublimação. O que é que acontece na sublimação? Vocês já ouviram falar em naftalina? É um produtinho que vende no mercado. E as pessoas compram geralmente para espantar traça da roupa. E o que é essa naftalina? É uma bolinha branca, e ela tem um cheiro muito forte, e ela espanta de fato traça, barata, esses organismos. Mas o que é que a gente percebe? Você vai lá, coloca essas bolinhas dentro da sua gaveta, ou dentro do seu guarda-roupa, depois de um tempo, quando você volta lá para aquele mesmo lugar onde você botou aquelas bolinhas, elas sumiram. O que foi que aconteceu? Elas antes eram sólidas, entraram em contato com o ar e viraram, elas passaram para o estado gasoso. Então, ela passou direto do estado sólido para o estado gasoso. Aquilo que a gente diz, a bolinha sumiu. Ela sumiu, não, ela evaporou. Foi isso que aconteceu. Então, esse é um exemplo clássico de sublimação. Mas também tem o gelo seco, que é utilizado em muitas festas.
Se vocês, não sei se vocês já viram, mas o gelo seco, quando ele chega, ele é sólido, colocam dentro de uma máquina e ele passa para o estado gasoso, aí forma aquela fumaça que a gente vê. Agora vamos para o resumo com esse videozinho aqui. Preste atenção aí. Olá, pequenos cientistas! Eu sou o professor Bill Tyson e juntos vamos conhecer diversas formas de ciência. Você já viu sobre os estados da matéria, mas sabia que cada uma das mudanças tem um nome? É isso que vamos ver. Quando temos uma substância em estado sólido e ela é aquecida, as moléculas começam a se afastar e ela passa para o estado líquido. Esse processo chamamos de fusão. No processo inverso, se temos uma substância em estado líquido e ela é resfriada, suas moléculas ficam em repouso e se aproximam até chegar em estado sólido. Esse processo chamamos de solidificação, mas existem outras transformações. Quando uma substância em estado líquido é aquecida, suas moléculas ficam ainda mais agitadas e mais afastadas, e ela passa para o estado gasoso. Este processo se chama vaporização. Quando o processo é contrário e resfriamos o gás, suas moléculas ficam em repouso, assim, mais próximas, e a substância passa a ser um líquido. O nome deste processo é condensação. E existe um último processo, que é quando uma substância em estado sólido é aquecida muito rapidamente. As moléculas saem do repouso diretamente a um estado frenético e o sólido passa diretamente para o gasoso. Este processo se chama sublimação. O processo inverso, quando um gás resfria rapidamente até se tornar um sólido, também leva o nome de sublimação. E esses são os processos que formam os estados físicos da matéria. Agora, vou fazer o meu chá, pois a água que eu coloquei para esquentar já está evaporando. Por hora é só, pessoal. Nos vemos na próxima. Para mediar esse processo de transformação da matéria é a própria temperatura. Então, é a temperatura que vai regular se uma substância vai estar no estado sólido, líquido ou gasoso. Agora, tem uma atividadezinha aí para vocês. Eu quero que vocês, no caderno, nomeiem essas fases aí de... Na verdade, eu quero que vocês deem o nome a essas mudanças de estado físico da matéria, que estão representadas pelos números de 1 a 5. Então, o que é que está acontecendo aqui do 1, no número 1? Está passando do estado líquido, desculpa, do estado sólido para o estado líquido. Como é o nome dessa mudança? Aí vocês vão colocar aí. 1 é tal mudança. Número 2, está passando do estado líquido para o estado sólido. Tem um outro nome. Número 3, está passando do estado líquido para o estado gasoso. No número 4, a gente está vendo passando do estado gasoso para o líquido. E no número 5, passando do sólido direto para o gasoso ou do gasoso direto para o sólido. A gente acabou de ver esse mesmo esqueminha aí, então está muito fácil para vocês fazerem isso no caderno de vocês. Vão lá, rapidinho, façam essa atividade que eu quero conferir se vocês prestaram atenção na aula de hoje. E... vamos brincar aqui um pouquinho, né? Essa outra atividade vocês podem fazer em casa, agora essa a gente vai fazer aqui agora. Aqui eu tenho 5 exemplos de mudanças de estado físico da matéria acontecendo. Eu tenho o gelo, aqui um picolé derretendo, uma panela com água fervendo, aqui eu tenho a naftalina e aqui eu tenho um box de banheiro com essas gotículas aí. O que eu quero agora é que vocês me digam quais são os nomes que a gente dá para essas mudanças que estão acontecendo. No número 1, a formação do gelo, qual é o nome dessa mudança? Vamos lá, rapidinho, eu quero que vocês coloquem aqui no chat. Qual é a mudança que está acontecendo no número 1, 2, 3, 4 e 5? Vamos lá. Vou dar um minutinho aí para vocês fazerem isso. Tá muito fácil, né, gente?
Vamos lá conferir? Então, no número 1, na formação do gelo, a gente tem a solidificação acontecendo. Quando o picolé está derretendo, a gente tem a fusão, que está passando de estado sólido para o estado líquido. A água fervendo, a gente tem um exemplo de vaporização, especificamente a ebulição, porque está sendo com a fonte de calor artificial e está acontecendo de forma rápida. Aqui a gente tem a naftalina, que eu falei para vocês, está passando direto do estado sólido para o estado gasoso, então é uma sublimação. E o exemplo do box do banheiro, que também acontece com a janela e com o espelho, é a própria condensação. E no nosso dia a dia, como é que a gente observa essas mudanças acontecendo? Será que a gente vê isso de fato acontecendo na natureza? Sim, a gente vê. E eu vou mostrar para vocês agora como. No ciclo da água. No ciclo da água, a gente tem várias dessas mudanças acontecendo o tempo inteiro. E o que é esse ciclo da água? É aquele processo em que a água, ela evapora dos lagos, rios, mares, do corpo dos animais, dos vegetais, vai para a atmosfera, condensa em forma de nuvem, essas nuvens ficam carregadas, ela não aguenta, não suporta aquele peso e ela começa a precipitar e essa água vai retornar para o ambiente. E isso acontece o tempo inteiro, por isso que a gente chama de ciclo. Então, a primeira fase do ciclo, qual é? É o que a gente chama de evaporação, que é quando essa água vai evaporar dos lagos, rios, mares, e também tem a transpiração acontecendo aqui, realizada pelas plantas e pelos animais. Depois que acontece a evaporação e a transpiração, acontece a condensação, que é a formação da própria nuvem. A formação da nuvem é uma condensação, porque a gente imagina que a nuvem é composta por gás, mas ela não é. Ela é água, aquilo dali é água em estado líquido mesmo. Tanto não sei se vocês aí do outro lado já tiveram a oportunidade de andar de avião, mas quem já andou de avião, quando passa dentro de uma nuvem, a janelinha do avião fica molhada. Por quê? Porque a nuvem é formada por gotículas de água. Então aquilo ali é uma condensação. Depois da condensação, a gente tem a precipitação, que é quando essa água retorna para a natureza. E, por último, a infiltração, porque essa água ela não fica só na superfície. Ela infiltra no solo e vai até reabastecer os lençóis freáticos, que é aquela água subterrânea que existe. E nesse processo, a água vai se renovando o tempo todo, né? E ela vai mudando de fases e ela vai se renovando o tempo todo. E a gente vai ver como isso acontece aqui agora nesse vídeo. Olá, pequenos cientistas! Eu sou o professor Bill Tyson. Juntos, vamos conhecer diversas formas de ciência. Em programas anteriores, falamos sobre as mudanças de estado físico da matéria, dando como exemplo a água. Neste episódio, vamos ver como estas mudanças de estado físico da água acontecem na natureza, num processo chamado ciclo da água. A água é fundamental para que haja vida no nosso planeta, pois ela interfere no nosso clima e no nível dos rios e mares. Suas mudanças de estado físico são fundamentais para que ela faça este processo. Imagine que temos um rio e durante um dia quente de sol, a água deste rio é aquecida e parte dela passa do estado líquido para o gasoso, no processo de evaporação. Essas gotinhas de água invisíveis aos nossos olhos sobem até a nossa atmosfera, na forma de vapor d'água. À medida em que estas gotinhas sobem, vão alcançando partes mais frias da atmosfera, com pressões mais altas, o que faz com que ocorra uma outra mudança de estado. A água, antes em estado gasoso, volta a ser líquida, num processo chamado condensação. Mas não da forma como a vemos nos rios, mas como gotas pequenas, formando as nuvens que vemos no céu. As nuvens são pequeniníssimas gotículas de água de forma líquida, e até mesmo sólida, o gelo. Por isso elas ficam com aquele aspecto no céu. O processo de formação dessas nuvens começa com a evaporação das águas dos rios. Na atmosfera, a condensação continua,
até que as gotículas de água começam a se unir, ficando muito pesadas para serem sustentadas pelo ar quente. Neste momento, a gravidade faz o seu trabalho e as gotas caem no solo. Chamamos este processo de precipitação. Quando as gotas d'água caem no solo, são absorvidas pela terra, num processo conhecido como infiltração. Parte desta água vai para bolsões de água que existem abaixo do solo, chamado lençóis subterrâneos. Parte da água que foi para o solo é absorvida pelas plantas, e elas também liberam esta água posteriormente, num processo chamado transpiração. Por hora é só, pessoal. Nos vemos na próxima! Como isso, essas mudanças de estado físico são mais comuns do que a gente imagina, estão acontecendo aí o tempo inteiro na natureza. E aí, pessoal, gostaram do que a gente aprendeu hoje? A gente viu bastante coisa, né? E por hoje, a gente vai parar por aqui, pelo menos eu e você vamos parar por aqui. Agora vocês vão ficar com os professores de vocês, da escola de vocês. Aproveitem esse momento para tirar as dúvidas, fazer as atividades, matar aquela curiosidade, trazer informações novas para compartilhar com os professores e com os colegas. E semana que vem, a gente tem um encontro marcado. Eu vou ficar aqui morrendo de saudade de vocês, mas a gente se encontra na semana que vem de novo. Então, pessoal, até a próxima aula. Tchau, tchau.